Essa é minha prima. E o bicho faz uma força pra baixo mesmo. Acho que não foi ele que bateu não, né? Não. Tira ele aí, Romário. Foi uma lapada certeira, né, mano? E o bicho dá-lhe uma lapada, meu irmão. Quer ver que é aquelas porras de com laranja de baixo bem fraquinho? Né? Esse aí, o cara hoje vai soltar, meu amigo, na baiana, né? Bonito, ó. Menino, eu tô cansado de puxar peixe, vou mentir? Já? Fodão mesmo. E é um peixe bom. Segura, segura, segura aí, para, caralho. Tô com o peixe na linha aqui, pô. Tá virando pra ti, velho. Uau. Uau, papai. Uau, pai, cara. Só pode até pegar de lado. Tem com alicate, vem com alicate amarelo. Ô, garoto! Vem, meu filho. Taleco, quero a régua, taleco. Taleco, quero a régua, taleco. Tá vendo ali? Embaixo, embaixo na boca. Aí. Oh. Segura, papai! Quer pesar? Eu tô aqui, papai, tudo aqui, ó. Quer pesar? 5 quilos, eu quero a régua, papai. Para pesar ele. Deu alicate, Pris. Quantos quilos? Alicate. É. Quantos quilos deu? 5? 5? Olha aqui, ó. Lago X. Olha o tamanho da criança, papai. Vamos pra medição. Vamos pra régua. Caralho, muito lindo. Aqui, ó. Régua esticadinha. Boca fechada. 69. 69. Aí tu fecha aí e tira uma foto. Aqui, ó, peixe bom. É peixe? Solto. Calma, filhote. Caralho. Tá, peraí. Nossa senhora! Eita! Olha com ele, Daniel. Eita, bonito, acho que nem.
Iu, papai. Pronto, já soltei aqui. Vamos soltar ele perto do... Ai, caralho! Pega! Corre pra cima com o barco. Só sustenta, Taleco, só sustenta. Porra, no zica o peixe do... No zica o peixe do cara, caralho. Sai daqui, filha da... Mano, rema pra lá. Rema pra cima, príncipe. Rema pra lá, pô. Tem que fazer rápido. Não, que bicho é grande. Rema que o bolo tá aqui do lado. Bonito. Tá, o alicate tá aí, tá? Tá. Já mete logo o alicate na boca dele, Daniel. Eita porra! Deixa eu brincar, tá pegando o rabo? É o boto que tá lá batendo. Vou tentando pegar ali. Opa. Pois é. Vai, Rosio. Porra, tem um bonito aqui, viu, bicho? Não, 67. Peixão do Thales. Bota o negócio na mão aí, a cordinha. 67. 4 quilos. 4 quilinhos de peixe. Segura no cordinha, papai, por favor. Aqui tá raso. Não sou o Allende. Allende, além de corno, não dá, deixa o alicate embora. Boa, garoto. Que isso, hein, filho? Vai pra lá não, que o boto tá lá. Não se esqueça não. Tá tudo aqui, ó. Porrada, filho. R$5,00, né? Pô, foi na cabeça dele. Olha o tuzão que bonito, rapaz. Tira uma foto dele, do alicate aí. O alicate amarelo aí. Esconde o nariz aqui, porque fica feio com o nariz. Vai. Toma, caralho. Filha da puta. O que eu faço, Romário? Romário bruto. Segura aí, só mantém, tio. Tira o dedo, tira o dedo. Tira o dedo que ele não vai fugir daqui, não. Tira o dedo. Tira o dedo, tira o dedo, tira o dedo, tira o dedo, tira o dedo. Deixa ele correr. Deixa ele correr, deixa ele correr. Deixa ele correr, deixa ele correr. Deixa ele correr, tio. Deixa ele correr. Não bota o dedo. Não bota o dedo. 80 libras, muita linha aí. Só deixa ele trabalhar. Me dá o alicate, Ronaldo. Romário, dá o alicate. Cuidado aí. Não folga a linha, não folga. Vai.
bonito, pô. Puxei. Só isso é sempre complicado. Dublê seu? Dublê, foto, tio. Quero o culto, quero o culto. Quero o culto! Oh! Azara, meu amigo. Olha aí. Macho é fêmea. E aí, garota?